E olha, na tarde desta terça-feira, a PRF apreendeu 1 quilo de pasta base de cocaína em Água Clara. Os policiais rodoviários federais estavam realizando a fiscalização ali na BR-262 quando abordaram um ônibus. Esse ônibus ele fazia a linha Campo Grande a Belo Horizonte. Um dos passageiros acabou demonstrando ali um certo nervosismo. O policial, ele sabe, né? Ele sabe quando o cara tá mentindo, ele sabe quando o cara tem algo de errado. E durante a entrevista, ele estava apresentando ali as contradições sobre a origem e destino da motivação da sua viagem. Os policiais realizaram uma busca minuciosa e acabaram localizando, embaixo da poltrona, cerca de 1 quilo de pasta base de cocaína dividido em diversas porções. O passageiro informou que recebeu um entorpecente em Corubá, aqui no Mato Grosso do Sul, e que levaria R$ 2.500 para levar essa droga até Belo Horizonte, Minas Gerais. O preso e a droga apreendida foram encaminhados para a Polícia Civil em Água Clara. Rapaz, você vê aí, R$ 2.500, o cara desgramou com toda a vida dele, né? É aquilo que eu falo. O traficante, ele não tá nem aí. Ele vai contratar o mula, que é aquele cara que se oferece ou que é contratado para fazer o transporte dessas drogas. E quando for pego, ele não tá nem aí, não. Sabe? Ele não tá nem aí. Ele vai falar assim, quem caiu foi o mula, não fui eu mesmo. Agora, o traficantezão que está realizando a venda desse entorpecente, ele está por aí, está solto. Ele não bota a cara. A gente sabe disso. Quem cai é o mula, que muitas vezes é um pai de família, que precisa trabalhar, que está precisando do dinheiro. E por isso que eu falo, né, gente? O mundo do crime não compensa. Está precisando trabalhar? Está precisando de dinheiro? A Casa do Trabalhador aqui de Três Lagoas está com um monte de vaga em aberto, gente. Esse mundo é o mundo do cão, vou falar pra você, é o mundo do cão. Tem dois destinos quem vai pra esse mundo. Ou é a prisão, ou a morte. Nesse caso aí foi a prisão. Agora o cara por R$ 2.500 acabou desgraçando, vamos dizer assim, toda a sua vida, né? Pode ser um pai de família, pode ter família aqui fora, mas agora vai ficar detido por tráfico de drogas. E aí, volta a dizer... O traficantezão tá lá rindo à toa. Ah, caiu o mula. E quem vai pagar essas drogas pro traficante? Quem vai ter que pagar essas drogas pro traficante? Que não vai sair no prejuízo. Quem vai pagar é o mula. Ele caiu com a droga, a responsabilidade da droga era dele. E ele vai ter que pagar. E quando sair da cadeia, vai ter que arcar ainda com a despesa dessas drogas aí. Né? É complicado, né? Gente... Vamos trabalhar, né? Vamos estudar. Você, principalmente você jovem que está acompanhando Pulseira de Prata nesse momento, vamos dar um futuro para o seu pai e para sua mãe, né? Vamos dar orgulho para o pai e para a mãe se formar, né? Trabalhar dignamente, com aquele dinheiro digno, né? Olha, eu ganhei esse dinheiro aqui, mas foi com o meu trabalho, foi com o meu suor, não precisei roubar, não precisei matar por isso, né? Não corri o risco de ser preso. Tem muita gente que ainda opta pelo dinheiro, entre aspas, né? Fácil. E acaba caindo. E acaba se dando mal, né?